Não há dúvidas que a camélia é uma planta linda, com sua folhagem delicada e flores belas. Mas nem sempre ela está assim. Não é raro encontrarmos camélias que passam anos sem flores, pois os botões florais não abrem. Para responder à dúvida técnica sobre o cultivo de camélia, a equipe do Imater Responde foi até Ivoti, na floricultura Finger. Confira! O Imater Responde de hoje veio até a cidade de Ivoti, localidade de linha 48 alta, para responder à dúvida técnica de Girley Teixeira, que nos escreve da cidade de São José dos Campos, interior de São Paulo, contando que possui um pé de camélia, que dá bastante botão, mas que esses botões não abrem. E quem vai responder à dúvida técnica de Girley Teixeira é o extensionista da Emater em Ivoti, Rodrigo Sasso, acompanhado do produtor rural Egídio Finger, da Floricultura Finger. É contigo, Rodrigo. Girley, estamos aqui com um cultivo de camélias na propriedade da família Finger aqui em Ivoti. A questão dos botões e a sua abertura para a produção de flores. Então aqui nós temos algumas plantas que foram produzidas aqui pelo seu Egídio e ele vai explicar para nós um pouco como que a gente faz para que a nossa camélia dê botões, esse botão segure e dê a flor, seu Egídio. Como que a gente faz esse manejo? Não é precisa ter muito cuidado assim para isso. O que que faz isso, o botão apodrecer e cair a flor, é o calor e a umidade. Ó, tá vendo aqui, ó? Isso aí acontece, ela tá podre, né? Isso vem do calor e muita umidade, chuva e sol. Para tá flor, isso tudo depende de onde é que vem a muda. Se ela vem de galho, de uma planta que floresce, é uma boa opção, né? Mas se tu fizer com semente, ela é muito demorada para começar a florescer, no mínimo 10 anos. Agora tu não pega, tu não espera os 10 anos e já usa a estaquia daquela planta, ela nunca vai florescer. Então o ideal é a gente tirar a estaquia, fazer muda por estaquia de uma planta que já esteja em florescimento. Sim, sim, e saudável, né? Assim ela tem que, não pode ter deficiência de, principalmente de sim, potássio e fósforo, né? A camélia, ela exige um solo levemente ácido, entre 6 e 6,5. E as deficiências de fósforo e zinco também influenciam na permanência da flor na planta. Então, qual é o tipo de adubo orgânico que a gente poderia fazer, seu Egídio, para que a camélia tenha um bom desenvolvimento? Um bom adubo que a gente poderia recomendar? O adubo orgânico que a gente coloca é esterco de cado, curtido, bem curtido, né? E se colocar esterco de suíno junto, né? Melhor ainda. Melhor ainda. Qual seria uma boa dosagem para uma planta que está em estágio já de floração, seu Egídio? Não em cima da floração. Isso tem que ser colocado antes de começar a atar o botão. O botão assim, ó. Essa aqui já tem que ter a atuação, né? Porque para a planta já ter lá de baixo, para ela pôr aqui e colocar na floração, né? Assim. Esses aqui estão no início dos botões, né? Assim, então. O que a gente observa é que plantas que a gente exagera no uso do calcário, por exemplo, a presença do cálcio no solo acaba impedindo a planta de absorver principalmente o fósforo e o potássio. Então, o solo levemente ácido é bem importante a gente ter nesse sistema de produção para esse tipo de flor. Um bom adubo também que a gente pode usar, assim como o esterco de gado curtido e esterco de suíno, é o verme composto, o humus de minhoca. Né, por ser um adubo mais completo, rico em fósforo e potássio,
Então ele vai garantir um bom desenvolvimento da planta. E uma dose que a gente recomenda, via de regra, né, para a gente adubar uma planta de camélia, seu Egídio, a gente poderia trabalhar assim com 2 quilos de verme composto por planta, né, colocado sempre na projeção da copa. Né? Então a gente, quando vai adubar uma planta, né, se ela já está no solo, a gente não coloca direto aqui no caule. Coloca sempre na projeção da copa, né, para que onde estão a absorção das raízes possa ser feita, né, desse adubo orgânico. A gente usa essa adubação, né, nesse período antes da florada. Quando a planta está em florada, a gente diz que ela já está em repouso, né, a planta já não está mais em atividade, né, já está só com a flor. Então seria nesse período que antecede, né, o outono e inverno, seria o momento ideal para a gente fazer essa adubação. Então, assim, despontou os primeiros botões, já pode fazer a adubação. Isso mesmo. Já é o período ideal, né, para que a planta consiga, né, puxar do solo esses nutrientes e fazer o enchimento desse botão, que é um botão bem pesado, né? Ele precisa de bastante nutriente para que se desenvolva legal e nós tenha a florada lá adiante. E a irrigação? Se nós observar a camélia, seu Egídio, o senhor pode me ajudar, né? Na época de plantio, a gente precisa regar bastante. Bastante. Né? Ela é uma planta que ela não tolera o sol pleno, então se tu colocar ela direto no sol o dia inteiro, ela vai ter problemas de desenvolvimento. É uma planta que ela gosta dessa meia sombra, né? Mas ela tem uma folha bem coriácea, assim, isso é característico de plantas que têm resistência à perda de água, né? Então a gente tem que ter esse cuidado também de regar bastante, ela tolera esse ambiente de mais umidade também para o seu desenvolvimento. É isso aí, seu Egídio. Mas assim, não num solo que sempre está úmido. Aí ela fica amarelada e não desenvolve, não cresce, ela está anêmica, né? Como uhum. Se diz, né? Sim. Uhum. Então ela não tolera a umidade na raiz, né? Isso é bem importante, não pode estar o solo saturado, né? Solo saturado de água. Então tem que ter uma boa drenagem do solo, né, para que a planta consiga ter também esse ambiente radicular, né, com oxigenação, com oxigênio, para ter uma boa parte aérea, ela precisa ter uma boa área de raízes também. Né? Então, para isso, o pessoal recomenda até, em alguma literatura, adição lá no plantio de 20% de areia, né, na cova de plantio, para que favoreça essa drenagem. Aqui na região, nós temos um produto que até o seu Egídio usa bastante aqui, que é a moinha de carvão. Casca de arroz carbonizada. Né? Uhum. Isso é um tipo de um hormônio que deixa a terra solta e fornece mais enraizamento, né? Uhum. Assim. Então a ideia é que a gente abra a cova para fazer o plantio e forre essa cova, então, com esse material. Misturando, não só... Não em camadas, não mistura em camadas. Tudo ele faz tem um... Até se colocar tubo químico junto, né? A silagem é uma alternativa para os produtores alimentarem o gado nos períodos em que a forragem não é abundante. O Dia de Campo sobre Silagem do Capim-Elefante BRS Curumi, realizado pela Embrapa em parceria com a Emater, serviu para explicar um pouco mais sobre esse processo aos produtores. O Dia de Campo foi realizado na Estação Experimental Terras Baixas da Embrapa, no Capão do Leão. Participaram cerca de 40 técnicos da Emater da região sul do estado. E a atividade teve início com a apresentação dos principais resultados do capim-elefante anão, BRS Curumi,
variedade que se destaca quando o assunto é a produção de silagem. Um excelente diferencial dele é que ele, mesmo com o passar do tempo, ele não perde qualidade rapidamente, ele mantém muito a qualidade e o valor nutritivo dele, o que permite ao produtor, então, uma maior janela, digamos assim, de utilização do material. Segundo o pesquisador, os capins elefantes não costumam ser adequados para a produção de silagem. Mas a BRS Curumi é diferente e apresenta características que podem proporcionar silagem de boa qualidade. Para silagem é muito comum, quando o material chega no ponto de se fazer a silagem, pega uma semana de chuvas, por exemplo, e quando passa aquela semana o material já perdeu qualidade. No caso do Curumi, existe uma tolerância muito grande, então a janela de colheita dele é muito maior do que de outras espécies de capins. Com isso, se cria uma facilidade muito grande para o manejo dele, tanto no pastejo, né, quanto na ensilagem. O dia de campo de silagem do capim-elefante BRS Curumi é só mais uma demonstração de como a tecnologia em campo pode auxiliar os produtores. Eu estou com o analista de transferência de tecnologia, Sérgio Bender. E de que forma essa tecnologia sai da Embrapa e chega ao campo, Sérgio? Bom, inicialmente a gente teve uma demanda por parte da Emater com relação a outras formas de conservação de alimentos, né? E a gente sabe que a silagem é bastante utilizada. Tradicionalmente se utiliza a silagem de milho, mas em função dos custos que está apresentando hoje, o pessoal da Emater procurou a Embrapa e a estratégia que a gente utilizou então foi essa, de reunir os técnicos da Emater, de 5 regionais do estado, onde eles puderam então debater, discutir e avaliar a realização desse dia de campo através da silagem do capim-elefante. Apesar dessa espécie de capim-elefante ser mais indicada para o uso forrageiro, uma pesquisa realizada na Embrapa tem demonstrado potencial para a produção de silagem. Por isso, na parte da tarde, os técnicos foram capacitados com relação a este processo. Foram abordados passos importantes para o processo da ensilagem. Desde como deve ser realizada a colheita, até a forma correta de armazenagem para o maior aproveitamento desse material. O plantio da BRS Curumi pode ser realizado durante toda a primavera, até a chegada do outono. Desde que o produtor fique de olho nas geadas e realize um bom preparo do solo para receber as mudas. O do boi para abate foi comercializado nesta semana a R$ 4,80, com queda de 0,21%. O quilo vivo da vaca para abate foi vendido a R$ 4,16, com redução de 0,48%. O quilo vivo do cordeiro para abate foi comercializado a R$ 5,92, com aumento de 0,51%. O suíno tipo carne foi vendido a R$ 3,17, com elevação de 0,32%. E o quilo vivo do búfalo foi negociado a R$ 4,03, com queda de 0,25%. O litro do leite foi comercializado nesta semana a R$ 0,95, sem variação. Veja depois do intervalo. A Associação Quilombola da Lixiguana, no município de Cerrito, comemora o sucesso do seu primeiro ano. E no recado da Emater, saiba como controlar o carrapato bovino.